Esse lavatóriozinho aqui, essa estantezinha aqui, para as meninas poderem trabalhar com Ô conforto, bicho, entendeu? vou te falar uma coisa. Essa casa que você descolou é caro demais. Ah, você achou caro? Achei Porra, caro, mas velho. esse é o preço aqui na Brasilândia, meu irmão. Mas aqui, ó, Pra isso Maria, é nada. por que você não procura uma casa bacana, assim, bonitinha, um pouco menor no meio do bairro? Por que você não procura Porra, isso? nem fudendo, cara. A gente descolou essa casa lá em frente à nossa, ela quer ficar perto da família, né? Não, Maria?